Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hariyom. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijagantu vibhagena tatra roga duidasmritam. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijagantu vibhagena tatra roga duidasmritam. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijaganto vibhagena tatra roga duidasmritam. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijaganto vibhagena tatra roga duidasmritam. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijaganto vibhagena tatra roga duidasmritam. Rogastu dosha vaishamyam dosha samyam arogata nijaganto vibhagena tatra roga duidasmritam. Assim. Muito bem. Agora chegamos ao Shloka 20 do nosso Ashtanga Hridaya, ou 19. Hoje, na sessão com o Urandas, ele virou e falou que o Mangalacharana não deve contar com o verso 1. E sim, Ayokamayamanena Dharmartha Sukhasadanam Ayurvedopadesheshu Videya Paramadaraha. Isso porque o Videya vai ter a ver com o Smritva na sessão de hoje. Bom, mas independente disso, se eu chamo de 20 ou 19, porque vai ser difícil corrigir tudo lá para trás e tal. Mas, paciência, informação chega quando tem que chegar. Então, a primeira parte que a gente vai falar é Rogastu Dosha Vaishamyam Dosha Samyam Arogata, onde a palavra Rogastu vai ser dividida em Rogaha mais Tu, que é uma sandhi, onde o Ha vai ser transformado em S, e vai virar Rogastu, que fica com essa. O nome desse sutra, dessa sandhi, para quem estuda gramática, é Visarjaniya Saha. Bom, então, roga, como a gente viu na sessão passada, Kalartha Karmanyogo Hinamityati Matrakaha Hinamityati Matrakaha. O vata não está funcionando direito para Samyak Yogascha Vigneyo Aroga Aroga. E aí vai ekakara não, mas que seja. Bom, então, roga é aquilo que produz dor, desconforto, doença. Tu é algo que aqui significa porém, mas também pode significar coisas do tipo even, assim, tal qual, etc. Então, rogastu é doença, porém, doshanam, desculpa, é a conjugação que vai rolar para o que é chamado de vibhakti, que é uma palavra a ser transformada. Estou começando a explicitar isso. A palavra dosha, por ser determinada em ai, ser masculino, pulinga, ela é conjugada de uma diferente forma de ser uma palavra a, que é do gênero feminino, estrilinga, ou neutra, que é napunsakalinga. Bom, mas aos poucos a gente vai citando. Dosha significa dushyati iti dosha, aquilo que corrompe, aquilo que destrói, aquilo que perturba, é dosha. Tem essa significado de fazer algo ficar anormal. O significado dessa raiz, dush. Eu deveria ter botado aquele símbolozinho lá do root. Vamos copiar ele daqui para cá. Bom, então, vaishamyam é aquilo que tem a característica de vishama,
Isso significa um estado de não sama, que nem quando a gente usa lá Tair Bhaved Vishamasti Kshnomanda Chagni Samai Samaha, é o mesmo Vishama. Aqui com essa transformação ficou Vaishamya, para mostrar um estado de um avastha estado, um estado de não sama. Então, tem o estado de iroga com vaishamya e tem o estado de aroga com o estado de samya, que é sempre com essa ideia da palavra sama estando como o ponto central. Então, no estado de doença, você tem vaishamya. No estado de não doença, você tem samya. O quê? Dosha, no caso, vata, pitta e kapha. Aqui, samyam e vishamyam têm essa mesma conotação. Um é a perturbação do outro. E aroga tá, um estado onde a doença não está presente. Na roga tá. Na significa não. Irogata significa rogasya bhava. Bhava, no caso, bhava é uma palavra importante de vocês gravarem, que significa existe, é o verbo existir. Para quem estuda Jyotish, as casas do Jyotish se chamam bhava, porque ali existem coisas. Interessante estudar o sânscrito, facilita a vida. Então, samyak. Na outra sessão a gente já estudou essa palavra, Samyak Yogascha Vigneyo. Samyak traz algum sentido próximo de adequado, perfeito, propício, etc. Então, é um estado propício de saúde. Rogastu Dosha Vaishamyam, Samyam Dosham Arogata, Nidyagantu Vibhagena, aí vai entrar nessa segunda parte aqui. Nidyagantu vibhagena tatraroga duidasmritam. Então, esse samyak podemos tirar daqui, porque ele está no dosha samyam. Nidyagantu vibhagena tatraroga duidasmritam. Nidya é interno, acredito, a gente bateu aqui falando do processo do Anda Samasa, que é essa composição que sempre aparece cha. Por exemplo, quando a gente estiver lá, gurus cha, mandas cha, guru manda himas cha, snigdas cha, laknas cha, sandras cha. Que tinha depois disso? Não era stira ainda, era mridus cha and sandras cha. É quando você vai falando e. Que seria no nosso caso vírgula, em português. Então, Nidya, vírgula, Aganto, são os dois tipos de divisões das doenças. E esse Yasya Sahatena aqui é significando aquilo que tem. Vibhaga. Bhaga tem muito essa noção de divisão, etc. Mas isso, Vibhagena, a gente vai ver na próxima sessão, porque o nosso vato não escreveu isso, mas está aqui anotadinho para perguntar ao Randas. Acontece, às vezes a gente fica empolgado com algumas tecnicidades e o vata vai passear. Então, trata é um outro avyaya. Avyaya são essas palavras coringas, dependendo da situação. Significa uma coisa aqui, no geral ele significa lá, aquilo, etc. E nesse contexto é das doenças. Nidyagantu vibhagena tatraroga, no contexto das doenças. E aí esse tatraroga duidasmritam, esse roga ele tem um visarga lopa, que é o que está assinalado aqui, é que muitas vezes a visarga lopa desaparece. No processo de construção gramatical lá. Duidá, aquilo que é dividido em duas categorias. Dui, mais a raiz da, que significa sustentar, e
nutrir. Mais o sufixo pratyaya kartari, ach, ach pratyaya. Mas que seja, está aí sinalizado. Para quem entende de gramática, faz sentido. Para quem ainda está começando a aprender, vai fazendo sentido. Finalmente chegamos ao smritaha. Tatraroga duida smrita, que significa ser lembrado. Isso lá no Ushnashito Gunotkarsha Tatravirya duida smrita, também aparece essa palavra. Smriti é relembrar, ter isso vivo na memória. Aí o processo de construção da prosódica é primeiro esse último verso do Nidhaganto Vibhagena Tatraroga Duida Smrita. O que que deve ser lembrado? Deve ser lembrado que são dois tipos. Que dois tipos? Dois tipos de doença. E como esses tipos de doença se manifestam? Se manifestam de uma forma endógena ou exógena. Aonde elas se manifestam? Elas se manifestam lá. Elas se manifestam no conceito, no contexto dos doshas, no conceito, no contexto das doenças, no processo da Ayurveda. O primeiro, Arogastu dosha vaishamyam, samyando dosha samyam arogata. O que que existe? Existe o estado de arogata, de não doença. Como esse estado de arogata se manifesta? Deixa eu botar isso daqui com laranja, porque não está fazendo muito sentido. Pergunto depois ao Randas. Se manifesta no estado onde os doshas Vata, Pitta e Kapha estão sama. E novamente, o que que existe? Existe estado de doença. Como que ele se manifesta? Ele se manifesta no estado onde os doshas estão, porém, os doshas estão vaishamya, estão inadequados. Disso vai sair essa ordem que é Dosha Samyam Arogata. Aqui não tem a entonação. Dosha Samyam Arogata Bhavati Rogahatu Dosha Vaishamyam Bhavati Tatra Nidhaganto. Tá bom. Tatra Nidhaganto Vibhagena Rogado Idasmrita. Tem uma diferença entre ler dessa forma e ler com Rogastu Dosha Vaishamyam Dosha Samyam Arogata. A poética ajuda muito a recitação e a memorização, Smriti. Então, na condição aonde os Vata, Pitta e Kaphas estão harmoniosos, é saúde. Na condição aonde Vata, Pitta e Kaphas estão fora do estado de harmonia, é doença. As doenças devem ser lembradas sempre quando do tipo interno e externo. Se não for interno externo, é externo interno, mas eu tenho quase certeza que é a Nidhi é interno e a Ganto é externo, tá? Então, a gente ainda tem pela frente nesse bonde falar sobre a relação de Rajas e Tamas como sendo doshas da mente e também os tipos de a forma como é feito a avaliação, o processo de obter informações e como o processo fisiopatológico do Ayurveda acontece. Se isso é do 19 ao 22 ou do 18 ao 21, aí meio que tanto faz. Mas é isso, pessoal. Grato aí pela presença. Eu acabei gravando esse vídeo antes e estava sem o microfone funcionando por alguma razão de Mercúrio retrógrado que seja. Mas pelo menos aí está saindo o período de combustão. Então eu aprendi, aqui vocês não estão vendo. Mas eu estou conseguindo ver agora se o microfone está funcionando. Ó. Ele estava escondidinho ali do lado da tela. Então eu fico falando e eu vejo se o microfone está agindo para não ter que gravar isso uma terceira vez. Ah, já não mais tubs. Então, bom, vamos ao mantra para fechar e agradecer que dessa vez o som gravou. Om Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurur Devo Maheshwarah Gurur Sakshat Param Brahma Tasmai Shri Gurave Namaha
Om Shanti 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 Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Namastê. Vamos lá ver se o caminhão de mudança chegou. Vamos nessa. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Para cursos e palestras, visite namasteraças.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Shanti, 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 hari om.